A gente nunca mais vai esquecer, velho. Nunca mais vai esquecer. Muito bom. Muito bom mesmo. É um orgulho. A ponta estôfaro. Está encerrada a prorrogação. E está sendo declarado campeão do primeiro turno. E da Taça Cidade de São Paulo. O Botafogo de Ribeirão Preto. Parecia que a gente ia ser campeão do mundo, né? E aí quando começou a andar na cidade, cair farinha, que papel, assim. E atrás é o pessoal buzinando, né? Pô, foi bonito. Todo jovem que gosta de futebol, e a maior parte aqui no Brasil, apaixonado por futebol, tem aquele time na cabeça que marcou, o primeiro que marcou, que você lembra a escalação de cor. E pra mim é esse, né? Era o time do Botafogo. Então eu me imaginava jogando naquele time, né? Querer jogar bonito, bem, fazer grandes jogadas, foi aquele time que me inspirou. Alguns cronistas falaram que eu era meio louco. Porque eu falei, o Botafogo a partir de hoje deixa de lutar para não cair e passa a lutar para ser campeão. Vai lá o Zé Mário, foi agarrado, ganhou, penetrou, atenção, chance do Botafogo! O poste salva, vai ainda João Carlos Motoca! A admiração da gente é grande, da qualidade dos jogadores do Botafogo que tinha antigamente. Duvido que hoje tenha a mesma qualidade técnica. Era um time que sabia jogar, né? Era um time que não era só time fechado e tinha um grande jogador que era o Sócrates, né? Que fazia a diferença. Né? Eu, claro, estudo, tenho as duas atividades conjuntas, mas treino todo dia, tenho a minha condição física em dia. Eu só ouvia falar do Sócrates, falavam que tinha um cara em Ribeirão Preto que jogava muito. E eu não tinha visto o Sócrates, eu não vi o Sócrates, eu vi naquele dia. Vai ser perigoso o cruzamento, o Sócrates chegou e empatou, 2-2. Mas já é outra roda de novo, muito. Era impressionante. Primeiro pensávamos que não teníamos que falhar com essa gente. Nós respondimos, salimos campeões. Aqui está a minha vida. O Botafogo sempre ficou na nossa cara. Porque nós somos botafoguenses roxos.